eu queria introduzir uma música, né? Que tem tudo a ver com a gastronomia, que ela diz, a gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. Você fazer alguma coisa que seja bela, você fazer alguma coisa que seja saborosa. E o importante para mim é você introduzir os cinco sentidos. Você ter um apelo visual, que é muito importante, você apresentar um prato bonito, você fazer algo que a pessoa sinta vontade de comer observando. Tem também o apelo do paladar, que é bem óbvio. Tem o aroma, porque é muito importante você pegar um prato e sentir o cheiro. Trabalha muito com, não só com o apetite também das pessoas, mas com a vontade de comer, com o prazer em estar se alimentando, em estar absorvendo também informações. A gastronomia se diferencia um pouco da culinária justamente aí, quando a carga de informações é levada junto com o prato. O prato sempre quer dizer alguma coisa, sempre tem a impressão daquele cozinheiro que fez, ou que criou a receita, ou o prato mesmo, propriamente dito. Então a gente procura passar sempre nos pratos a identidade do cozinheiro, como a percepção dele sobre a gastronomia, sobre o cenário e sobre o que ele vê mesmo sobre a gastronomia. A gente tenta mostrar também um pouco do mundo da gastronomia, né? Um pouco dessa paixão da arte de cozinhar e passar para eles que a gastronomia, apesar de ser um trabalho que exige bastante esforço, ela também exige que a pessoa tenha uma sensibilidade maior, né? Essa questão de empratamento, a questão que a gente fala sobre o food design, né? Que é sobre a arquitetura do prato, sobre combinações de sabores, texturas diferentes, então exige uma sensibilidade um pouco maior. Bom, eu comecei a cozinhar, eu era bem novo assim, mas como cozinha em casa com a mãe, ensinando alguns passos, algumas coisas assim, e fui gostando disso, dessa coisa de estar na cozinha, tipo, cozinhando e tal. E quando eu soube do curso, eu resolvi começar, porque é importante também você ter a parte teórica, né, que a gente tem acesso a isso aqui no curso, quando as pessoas explicam pra gente o porquê de estar fazendo aquilo. A arte da cozinha, ela é fantástica. Então a gente vem com um curso desse para poder aperfeiçoar o que a gente já tem uma noção. Então a questão das misturas, dos ingredientes, dos temperos, das ervas, essa magia de cozinhar é que chama muita atenção. Então quando você faz uma comida, você vê o comensal te dando uma resposta com a face alegre, com a face gostosa, você vê, esse é o retorno do cozinheiro. Esse é o retorno dessa arte de transformação, essa alquimia que acontece com os alimentos. É muito gratificante dar aula na faculdade de gastronomia, porque eu acompanho eles praticamente do primeiro ao último período, e eles chegam sem saber o que é uma faca, sem conhecer os termos, sem identificar uma salsa e um coentro. E saindo daqui fazendo pratos bacanas, sabendo cozinhar, conhecendo muito bem, sabendo identificar um restaurante bom de um restaurante médio. Então é muito gratificante passar por essa formação profissional com eles. A gastronomia, além de um curso tecnólogo superior, é um curso que mexe com a sua alma. Mexer com a gastronomia, você mexe com o sentimento das pessoas, você mexe com o semblante das pessoas, desenvolve nelas
poder de degustar um prato, sentir todas as texturas, os aromas, tudo isso misturado numa só sensação. Então a gastronomia, ela vai ajudar essas pessoas a desenvolverem todo esse talento em prol da felicidade dos outros. Quem faz gastronomia respira diferente, vê o mundo diferente, vê o mundo mais gostoso, mais colorido. Procura ver, aliar o sabor das pessoas com o sabor dos alimentos.